É pelo que inventaram as biquínis ainda. Cheguei a um concurso de beleza, é? Escolha de moça por um ano. Pena Miló não vencer. Mas que é isso? Miló faz as outras concorrentes parecerem carne de mastodonte. Gronk não saber se querer e ela vencer. Ora, você diz isso agora, mas no caso dela vencer, você vai dizer a todo mundo que é filha de peixe. É. Vai ser assim? É uma maneira bem estranha de escolher uma beleza. Música vinícola de 1 milhão de anos antes de Cristo. E qual é o prêmio? Milor vencer. Então, ser sacrificado ao dinossauro. Sacrificado ao dinossauro. Será que eu ouvi meu presidente? It's about time, it's about space, about two men in the strangest place. It's about time, it's about flight, traveling faster than the speed of light. Here is their tale of the brave crew. Não posso acreditar. Quer dizer que todos os anos eles colocam uma garota no mato para ser comida pelo dinossauro? Bem, eu não quero aceitar, mas é verdade. Eles acham que esse sacrifício mantém o dinossauro afastado da vila por um ano. Se me falasse nisso, eu diria que tal costume foi abolido há 1 milhão de anos atrás. Héctor, estamos há 1 milhão de anos. Só porque são seres pré-históricos não quer dizer que devam fazer como eles. Não podem fazer isso comigo. Vamos fazer assim, a menos que façamos alguma coisa. O que podemos fazer é abrir um buraco no chão dessa caverna. Nós vamos descobrir um meio. Bom, então vamos. Vamos lá, vamos dizer ao chefe para ouvir a voz da razão. Certo, e sem conversa fiada. Vamos direto a ele e dizemos que somos amigos de Miló. E se alguma coisa acontecer, Vamos o quê, capitão? Não devem desanimar. Qualquer um ficaria indiferente. É, mas sabemos o que querem. Mac e Eck, bom amigos, mas não preocupar. Gronk está bem. Chegue muito bem também. Cerimônia, honra, família Gronk. Miló foi escolhida. Sacrifício, filha Miló. Dinossauro não volta mais. Gronk, homem importante. Chegue, mulher, homem importante. Povo agradece, Gronk. Chegue também. Gronk, muito orgulhoso. Gronk, respeitado. Gronk tem tudo menos filha Miló. Miló é tão linda, tão jovem, morrer tão cedo. Ainda é cedo para fazer o rituário. É, vamos falar com o chefe agora mesmo e dizer que a família Gronk dispensa a honra. Ele não vai sacrificar Miló nem outra qualquer. Dizer não, chefe? Não dizer não para chefe. Chefe é chefe. Não poder quebrar a costume? Quem disse que não? Imagine se a tradição mandasse pular do penhasco, ou obrigar a pôr a mão no fogo, ou a dar a filha para o dinossauro comer. O chefe pode não gostar disso, mas vamos falar com ele. Vamos. É isso, a ideia de um tal sacrifício é uma coisa ridícula. E além disso, chefe, uma coisinha como melhor é prato bom demais para um estúpido animal. Ou melhor, é bom demais para qualquer espécie de sacrifício. Estranhos achar, chefe, estúpido. Não, não. O senhor não, é o costume. Ah, costume do pai, do sermão. Cada 12 luas, quando folhas amadurecer, fazer sacrifício de moça, manter o dinossauro afastado.
É, eu sei, mas isso não prova nada. Ele pode não querer vir. Ah, quando o chefe seja menino. Uma vez, costume falhar. Não haver sacrifício. Dinossauro vir. Destruir vila. Comer gente. Capitão, há qualquer coisa aí. Mas de que lado vocês estão? Estranhos podem. Digam como manter o dinossauro afastado da vila. Acabar o sacrifício. Bom, há mais de mil maneiras. Tudo que se pode fazer é... Bem, pode ser... Capitão, descreve. Você explica melhor. Chefe, o que se pode fazer é... Talvez tenhamos que pensar um pouco a respeito. Tempo curto. Folha, chama durar. Sacrifício, não esperar. Mesmo assim...